Mano, se liga na emoção do Robert Renan e da família dele ao receber a notícia da convocação para a seleção brasileira principal. Renan Lodi. Zagueiros. Ibanhas. Roma. Éder Militão. Real Madrid. Marquinhos. PSG. Robert. Mas e aí, qual é a sua opinião sobre essa última convocação da seleção brasileira? Você gostou ou não?